¿Y así? Yo sí, ok. ¿Y el otro para allá? El ajo negro, ¿sabes cómo no, es? ¿No? No. ¿Una cabeza de ajo? Sí, normal. ¿Sí? Sí. Fermentada 30 días, 60 grados, con humedad. Esto se hace en un sitio concreto, ¿no? Por favor. Gracias. O primeiro vinho vai ser um monocasto, então vai ser a casta autóctone da sub-região da Figueira, é a mais representativa, representa cerca de 70% do encerramento das sub-regiões da Figueira. Este vidigueira, então vá, fermenta em cerca de 20 dias a uma temperatura muito baixinha. Bem, isto realmente, se há um produto que simboliza talvez a zona mais difícil de sobreviver da nossa região, é este. Como sabem, a Serra do Caldeirão, que é comum ao Alentejo e ao Algarve, é uma zona que é investigada desde há longos anos por gravíssimos problemas. Mas para concluir, não há cante que funcione bem se não tem depois estes combustíveis, este e este. Mas, sobretudo, nos momentos de emergência, este. É o bom.